E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho rumo aos 600 mil inscritos. Deixe nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD. Tamo junto, é nóis, então bora lá assistir o vídeo. Não esqueça de deixar o like, ativar o sininho, rapaziada. Deixe nos comentários os melhores flows, os melhores bate-voltas, os melhores rounds, os melhores MCs, rapaziada. O que você mais gosta de assistir aqui no canal RimaSoloHD. Obrigado a todos de coração pelo apoio e pelo carinho, rapaziada. Deixa o like no vídeo, então bora lá continuar assistindo o vídeo. Respeito e te considero JP, mas tem gente muito importante me assistindo. Eu não vou perder pra você. Ano passado eu tava ali, te admirando e ouvindo a torcida. Hoje eu não vou perder pro João, essa daqui é a batalha da minha vida. Essa aqui é a batalha da minha vida. Eu entendo todos os seus motivos. Ano passado vi eu ganhando da plateia e hoje vai ter ganhando ao vivo. É o motivo, engraçado assim. Sabe que eu faço facinho. Sabe o espaço da sua barriga? É arroz e feijão e derrota pra mim. Não, eu não vou mastigar essa derrota, porque pra mim você é um pateta. Você nunca foi poeta. Minha derrota, você não tá nessa dieta. Sabe por que pra mim você é um comédia? E agora você fica nas ideia. Você não é da minha dieta, vai virar a alimentação da plateia. Eu posso virar a alimentação da plateia. Essa porra aqui é self-service e vocês estão sentindo o gosto de ideia.
me responde a colmeia. Tá entendendo? Pra mim você é fraco, porque agora eu te bato no gancho. O gordinho ficou em pedaço. Realmente, é isso daí que você é. Tá ligado que eu chego no sapatinho. A sua rima é self-service. Ele chega e se serve sozinho. Até porque você nunca prestou para nada e o Prado veio pra te matar. Sua é self-service, a minha é delivery. A sua tá aqui, a minha tá em todo lugar. Ah, a sua tá em todo lugar, mas não tá aqui no palco. Por esse motivo, Prado, eu vou mostrar que agora cê vai ficar no asfalto. Faço assim, se repete, só que cê se compromete. Ai, quem dera uma self-service pra eu bater nesse MC de internet. Tá ligado, meu parceiro, que agora Jack já tá fluindo. Ai, quem dera se a self-service, mas isso não tá servindo. Se servisse, você tava conseguindo. Até porque você já tem seus vários fãs. É só com a self que você vai ganhar de mim mesmo. Se você trazer a panela inteira do Instagram. A panela inteira do Instagram, mas cê sabe que agora você é meu fã. Por esse motivo eu posso fazer uma live, mas você não tá em destaque até amanhã. No Instagram eu vi você, e cê era inteligente. Chama o Dr. Felipe pra vir consertar seus dentes. Qual foi a última final da
Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada, obrigado de coração. E me diga o que está achando do vídeo, o que está achando das batalhas, qual MC você mais gosta que dá a cena das batalhas, rapaziada. Irei trazer vídeo todos os dias aqui no canal Imbasulo HD. Obrigado a todos de coração, rumo aos 600 mil inscritos. E deixa nos comentários o que eu posso melhorar no conteúdo, rapaziada. Eu também aceito críticas construtivas. Obrigado de coração a todos vocês. Tamo junto, é nóis, falou.